Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia, pessoal. Código Friend ativo, irmão. Não liberei ainda o novo formulário para vocês. Estou terminando de atualizar aqui com os novos brindes aí, igual falei para vocês, especiais. Desculpa, pessoal, esses cachorros que é latibem, não é que eu vou gravar. Não consegui liberar ainda, vou liberar em breve, pessoal. Amanhã vai sair aí. Estou terminando de comprar os brindes, configurar tudo certinho no formulário aí para vocês, beleza? Do Código Friend, vai ser brindes especiais para quem depositar várias vezes esse mês, beleza? E mano, é o seguinte, estamos com 5 mil pontos, cara, semana dos comediantes. Mano, vamos abrir tudo da caixa do Mr. Bean aqui sem pensar duas vezes, bora lá. Do Rua Action, que é o Rua Action, a Rua Action do Mr. Bean, né? Temos 5 mil tokens, 5 mil coins, né? 5 mil bônus points também. Vamos abrir tudo da caixa do Mr. Bean, tem duas facas, cara, muito top. Uma Fire Sept, Unitage. E a Simove, cara, porém, pra pagar essa caixa tem que ser da dessa Mac 10 pra frente. Toda essa Mac 10 pra trás é prejuízo. Bora lá então. Essa caixa parece estar sendo interessante, mas vamos ver se ela vai dar profit mesmo, né? Ó, até agora é só prejuízo. Por enquanto, só prejuízo. Vamos lá, vamos abrir 5 mil pontos dela aqui. Cara, 5 mil pontos, 40% ali. Acima de 3.500. Tudo acima de 3.500 ali é profit por causa dos 40%. Porém, claro que a gente quer tirar um profit em cima do profit, né? Beleza, ó. Veio um profit legal, uma Wildfire, porém, por enquanto estamos no prejuízo aí, cara. Perdemos 500 coins já. Ultimamente as caixas mais caras no CSGOnet não estão muito legais. As caixas mais baratas estão dando muito mais profit, cara. Eu percebi bastante isso, entendeu? As caixas mais baratas, as caixas mais caras não estão dando tanto profit. As mais baratas estão dando muito mais profit. Porém, vamos tentar aqui. Vai que vem uma coisa boa. Serum, 320, Profit, 210, 280, beleza, perto. Caraca, mano, que Dolbereta cara, né, mano? 30 dólares, corzinha feia essa daqui. A Serum até vai, que é uma USP antiga, mas essa Dolbereta aqui, meu Deus do céu. Ó, uma corticeira, mas não, prejuízo. Bora lá, mais 4. Mano, Mr. Bean é muito engraçado, muito bom, mano. Todos os filmes do Mr. Bean, até aqueles que ele é agente secreto lá, é muito bom mesmo, cara. Lembrando a vocês também, estou mandando as remessas de brinde. Estou enviando hoje, tem mais uma remessa aí. Mais ou menos aqui, umas meia hora eu vou estar enviando. Fica de olho nas suas trades aí, beleza? Estou tirando os brindes especiais também do mês passado. Se você não recebeu, você vai estar recebendo essa semana aí. Vamos ver aqui. Vamos ver o que vem agora. Desculpa novamente pelo latido dos cachorros, pessoal. Não tem como controlar esse cachorro, é o dia inteiro latindo. Que vem agora. Deixa eu ver. Beleza. Cara, 5 mil virou. É, 2 mil. Nossa, perdi a metade. Gás, não foi nada bom, tá? Tamo 1.000 coins no prejuízo. Nada bom. Caixinha do Mr. Bean não tá aprovada. Talvez a de Inquire, vou trazer um vídeo de sessão de Inquire, porém a do Mr. Bean não tá aprovada. Tem semana que a caixa é muito boa, tem semana que a caixa é muito ruim. Essa semana aqui, ó. Ou ela pode ser boa, eu não tive sorte, mas por enquanto, ó. Negativa. Manos, vamos abrir bônus points, cara. Caixinha do Fallen, vai, bora lá. Cinco caixinhas do Fallen, sem pensar duas vezes. Mano, Fallen, manda pra gente aí. Cara, uma Fire Serpent, uma Karambit, uma Butterfly, uma luva. Qualquer coisinha top. É, não foi dessa vez, mano. A gente teve muito profit na caixa do Fallen nesse dia. Mas hoje não foi dessa vez. Mais duas, vai. Bora lá, mais duas caixinhas. Mano, bora lá, Fallen. Mano. Ah, se move, uma se move, uma se move, uma se move. É, ficou do lado a se move. É que o Confirmed é quase o mesmo valor da se move. Não é tão ruim. Cara, temos então no inventário 3.350. Mano, quase o que a gente começou. Não, quase, é contando com o bônus. A gente tá com prejuízo. Vamos fazer o seguinte, guys. Vamos tentar recuperar no upgrade, cara. Mano, 160 pra 300. Bora lá. 160 pra 300. 40%. Só vem, só vem. Não veio. Beleza. Prejuízo. Eita, tamo meio zicado hoje, hein, mano. Tem dia que a gente tá com muita sorte. Tem dia que a gente tá zicado, velho. Vamos ver. Cara, essa UMP aqui. Vai, UMP, nossa, essa UMP aqui vale mais de 100 dólares, velho. Beleza, veio, mano. Veio o God, caralho. Boa, veio uma UMPzona top. Mano, vou tentar transformar essa UMP em outra coisa ainda. Vou arriscar de novo essa UMP, velho. Mano, essa UMP nessa flip. Bora lá, 49%, mano. Difícil, mas. É 50, né? Bora lá, boa, cara. Tamo com quantos, guys? Mano, 3.800, guys. Tamo recuperando, cara.
Tá, mano. Agora. Mano, a gente ganhou duas, a gente vai perder uma, então eu vou jogar alguma coisa mais safe. Mais safe não, né? Eu vou arriscar, vai. Mais uma coisa mais barata. Vai, 15%. Bora lá, Leonor. Opa! Oh, nossa, ficou perto, guys. Ficou perto, ó. Ficou perto, vai. Vamos tentar de novo. 80 pra 500. 5-7. Nem sei que qualidade que é essa 5-7. É cara, hein, mano? Guys. É, ficou perto e longe ao mesmo tempo, né, velho? Perto e longe. Vai, Bloodsport, 12%. Bora lá, mano. Uma dessa daqui vai vir pra gente. Olha, do lado, mano. Bora lá, brinca com a gente não, mano. Manda aqui pra gente. Vai, uma faquinha, mais uma faquinha, vai, uma faquinha. Opa, veio, veio. Não, não veio. Veio. Boa, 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 guys. Boa. Mais uma faquinha, beleza. Deu uma recuperada. Mano, a gente ganha mais uma dessa. Mais uma dessa daí, era GG. Mas essa daqui. 12%, bora lá. Não veio, quase, hein, mano. Quase. Quase, vamos ver. Eita, estão flodando meu ato. Certeza que é do grupo lá do coisa. Bora lá. Vamos ver. Cara. Mano, eu tô sentindo que a gente vai tirar um profitão aqui ainda. Pera. E eu vou continuar arriscando, pessoal. Pessoal, a gente vai agora de 40 para 490. Bora lá. Não foi dessa vez, vamos ver aqui agora. Vamos 490, 7%. Meu Deus, mano, é muito. Dá muita raiva quando para assim perto, né, velho? Nossa, dá muita raiva. Pessoal, vamos fazer o seguinte: contratão, vai. Contratão com tudo aqui. Estamos no prejuízo. Porém, eu tô arriscando. Ou a gente vai sair com tudo ou sem nada hoje daqui. Isso eu garanto pra vocês: ou a gente sai com tudo ou sem nada. Contrato com tudo que é baratinho: 213. Foi pra 91. É, não é tão baratinho não. A gente tomou um prejuizão aqui agora. Não, essa daqui não, né, velho? Não. Mais um contratinho aqui de. Ih, meu Deus do céu, só tô clicando em coisa cara. 194, vem pra gente 600. 144, beleza. Beleza, fazer o quê, né? Vamos ver. 179. Veio quanto? 306, beleza, profitão. Profits, é o profits. Vamos ver. 275 vai vir em 700. 349, profit, é o profit. Boa. Profit é profit, não reclames. Vamos ver. 56, 180. 24, prejuízo. Beleza, mano, temos 3.571 gás. Eu vou parar por aqui, por quê, mano? Por quê? O que seria Alpha Skins? Não sei. Boa pergunta, hein? Vou parar por aqui porque, pessoal, com código friend, você depositar aqui 500 dólares, você vai ter 5 mil que a gente começou. Se fosse sem um código friend, você teria 3.500. Então seria com bônus vai para 500. Então a gente teria basicamente o depositado. Então, cara, eu vou parar por aqui porque a gente está elas por elas. Tirando como veio um pouco mais caro, a gente está no profit ainda. Agora, se eu arriscar, eu posso acabar ripando e perdendo tudo. Então eu vou parar por aqui. Que tá no profit, em cima do depositar por causa do bônus. O bônus ajuda muito. É isso que eu sempre falo pra vocês, o bônus ajuda muito. Então é basicamente isso, guys. Quem gostou, poder deixar aquele like, eu agradeço muito, cara. Ajuda muito, beleza? Vamos tentar esse último upgrade aqui. É isso então, manos. Valeu, falou, fui. Fica de olho aí nos próximos brindes. É nóis.